Marcos capítulo 4, versículo 35. E naquele dia, sendo já tarde, disse-lhes: passemos para outra margem. E eles, deixando a multidão, o levaram consigo. Assim como estava no barco, e havia também com eles outros barquinhos. E levantou-se grande temporal de vento, e subiam as ondas por cima do barco, de maneira que já se enchia de água. E ele estava na popa dormindo sobre uma almofada. E despertaram-no, dizendo-lhe: mestre, não te importa que pereçamos? E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: cala-te, aquieta-te. E o vento se aquietou, e houve grande bonança. E disse-lhes: por que sois tão tímidos? Ainda não tendes fé? E sentiram um grande temor, e diziam uns aos outros: mas quem é este, que até o vento e o mar lhe obedece? Feche os seus olhos, curve a sua cabeça. Senhor Deus e Pai, Deus da Bíblia, Pai das luzes, te glorificamos e te exaltamos pela grandeza que há em ti. Nós abrimos o nosso coração neste momento para ouvir a tua palavra. Fala no mais profundo do nosso entendimento, que nós possamos receber a tua palavra, não conforme queremos, mas conforme tu queres, e te louvaremos. Amém. Você pode dizer amém? Amém. Então senta, glorificando e exaltando o nome de Jesus. Meus irmãos, a mensagem que Deus colocou ao meu coração para compartilhar com os irmãos nessa noite é uma passagem muito notória, conhecida da igreja. E aquilo que Deus reservou ao meu coração para compartilhar com a igreja é algo muito, mas muito simples. Nós vamos resumir da melhor forma possível, porque se eu disser aqui que eu tenho um grande sermão, não estaria lhe sendo verdadeiro. É algo muito simples, mas porém requer muito a nossa atenção para compreender aquilo que Deus reservou para a minha vida e para a sua vida. O texto está destacando a respeito de uma tempestade, de uma ventania. Existem momentos diversos em nossa vida que nós nos deparamos em meio a grandes tempestades. Mas enfim, por que momentos de tempestade, ou por que em momentos nós nos deparamos em meio a tempestades, e não apenas parando, estando, se encontrando no meio de grandes tempestades, parece que Deus não está nos escutando, não está nos vendo. Pela questão de Deus, muitas das vezes, em meio às pelejas, em meio às batalhas, não nos responder. Porque tem momentos que Deus, ele permanece em silêncio, e nós não conseguimos, na maioria das vezes, entender o porquê do silêncio de Deus. O texto está destacando que naquele dia já era tarde, ou final de tarde, já estava escurecendo, e a Bíblia diz que o Senhor deu uma ordem aos discípulos, dizendo: passemos para outra margem. E no versículo de número 36, a Bíblia diz: e eles, deixando a multidão, o levaram consigo,
assim como estava no barco, e a Bíblia destaca aqui também que havia com ele outros barquinhos. Observa o texto: Jesus designa sobre os seus discípulos uma ordem, uma palavra, e a ordem que Jesus dá a eles é que eles entrassem na embarcação e que eles atravessassem para o outro lado. O texto destaca que Jesus agora está indo com eles, mas também de notório frisa que outros barquinhos também estavam acompanhando. Embora o texto ele vai focar somente na embarcação que estava Jesus, existia também outras embarcações que estava no mesmo propósito, no mesmo objetivo e no mesmo ideal. Eles entram na embarcação e começam a navegar. Quando eles chegam mais ou menos na metade do caminho, a Bíblia diz que sobreveio sobre eles uma grande tempestade. O vento começou a soprar e o texto destaca que as ondas subiam por cima da embarcação. Nós não estamos falando de ondas apenas agitadas, nós não estamos falando de ondas apenas grandes, mas o texto destaca que as ondas passavam por cima da embarcação. Os discípulos agora são pegos de surpresa, momento que eles não estavam esperando, momento que eles jamais imaginavam que poderia acontecer, e a tempestade surge no meio da trajetória em que eles estavam. O texto não vai frisar claramente, com palavras muito claras, mas nós sabemos que os discípulos entraram em uma batalha, em uma peleja pela sobrevivência. Eles utilizaram de suas experiências, colocaram em prática tudo o que eles poderiam fazer. Eu posso destacar que os discípulos fizeram tudo o que estavam em seu alcance. Eles usaram as suas estratégias, colocaram as suas experiências em prática, mas porém tudo que eles fizeram não concluiu em um resultado positivo, um resultado esperado, porque a tempestade não cessava de soprar sobre a embarcação, o vento não cessava, as ondas fortes não se acalmavam, a ponto de eles, mesmo alguns tendo experiência de navegação, sentirem suas forças fracas. Eles já estavam debilitados, eles já estavam fadigados, e resultados positivos não aconteciam. É importante a gente destacar que esta tempestade pegou eles de surpresa. Foi quando eles menos esperavam. Isso também costuma acontecer conosco. Muitas das vezes as tempestades vêm sobre a nossa vida e nos pega de surpresa. Eu posso destacar aqui, para a gente não ficar confundido, que existe dois tipos de tempestade. A primeira tempestade é a tempestade que nós mesmos causamos. Vou citar um exemplo para você. Quando Jonas recebeu a ordem de Deus para ir para a cidade de Nínive, a Bíblia diz que ele desce para Tarsis, ele paga a passagem, entra na embarcação, desce para o porão, e o Senhor envia uma grande tempestade. Esta tempestade, embora foi Deus quem enviou, mas foi provocada por Jonas. São tempestades que acontecem devido à falta de obediência. São tempestades que são erguidas por falta de submissão. São tempestades que são erguidas, que são levantadas diante da vida de pessoas que não querem prosseguir na direção de Deus, que escolheram desobedecer, que escolheram conduzir os seus próprios passos, que decidiram saciar os seus próprios desejos, seus próprios prazeres, deleitos, e estão enfrentando tempestades desnecessárias,
Por que nós estamos falando desnecessárias? Porque se fizesse a vontade de Deus, estas tais tempestades não viriam. Podemos destacar, conjecturar também, que estas tempestades que são provocadas, são criadas pelo próprio homem, são aquelas situações isoladas em que as pessoas procuram tempestades para si, ou seja, querem entrar aonde não foram chamados para entrar. Estão dizendo o que não é para dizer, estão fazendo o que não é para fazer, estão se comportando como não deveria se comportar, estão tendo atitudes que não deveriam ter, atitudes tais, e estão vivenciando tempestades, e estão dizendo: Deus, eu estou na prova, Deus, eu estou na tempestade, socorre-me. E Deus está dizendo: eu não tenho nada a ver com isso, não foi eu que criei isso, foi você mesmo que conduziu até ti. Até mesmo podemos destacar que o próprio diabo, os próprios demônios estão dizendo: nós não temos nada a ver com isso, foi ele que decidiu prosseguir em direção ao seu próprio entendimento. Este é o primeiro tipo de tempestade. A segunda tempestade que eu quero destacar é a qual estamos frisando nessa noite. É aquele tipo de tempestade que o Deus da Bíblia, ele designa sobre a nossa vida, e esta tempestade não avisa dia, não avisa hora, não avisa tempo, não avisa ano. Esta tempestade, ela chega de surpresa, ela nos pega de repente, é quando nós nem estamos esperando e de repente a tempestade chega. Pode ser um problema, pode ser uma enfermidade, pode ser uma ventania, pode ser uma peleja, pode ser um levante, pode ser uma angústia, pode ser uma aflição, pode ser algum levante que vem das entranhas espirituais. Quando eu falo a respeito de levante das entranhas espirituais, é aquele tipo de sentimento que nós sentimos que não tem explicação. Não sei se sou eu que passo por isso. Você está tudo bem, de repente você sente uma angústia, você sente uma aflição, você sabe que está no meio de uma guerra, mas não sabe o porquê. Você sabe, sente que está sendo atacado, mas você não sabe porquê. E às vezes chega até a dizer: eu não causei isso, eu não procurei este tipo de coisa, eu não provoquei este tipo de sentimento, eu não chamei ninguém para briga. Eu costumo dizer que tem gente que não gosta da gente de graça. Não precisa você fazer alguma coisa para alguém não gostar de você. Uma vez eu fui indagado, porque Deus me usara para revelar para alguém, através de profecia, que alguém tinha feito uma obra diabólica contra a vida daquela pessoa. E aquela pessoa disse: mas bispo, eu nunca fiz mal para ninguém, eu não desejo mal para ninguém, eu trato as pessoas bem, muito pelo contrário, eu ajudo muitas pessoas e procuro da melhor forma possível ser uma pessoa obediente a Deus, ser uma pessoa obediente aos meus pastores, ser uma pessoa obediente e submissa aos meus líderes, e sempre prosseguir na direção e na vontade de Deus. Eu disse para ele: meu querido, você está enganado, porque você não precisa fazer o mal para alguém, fazer o mal para você, basta você fazer o bem, basta você ser luz no meio das trevas, basta você ser o sal da terra e a luz do mundo, basta você se santificar, basta você obedecer e submeter-se a Deus e às autoridades, e o diabo não vai ficar satisfeito com você e vai levantar e usar pessoas para fazer obras diabólicas contra a sua vida. Então são tempestades que vêm. São tempestades que vêm de surpresa. São tempestades que se levantam sobre a nossa vida e tenta transmitir um sentimento para nós de que querem nos parar, nos fazer desistir, nos fazer entregar os pontos. Foi o que aconteceu com os discípulos. Entraram na embarcação,
propósito era chegar do outro lado. E de repente, a tempestade chega. Confirmando mais ainda o que eu acabei de dizer, que nós somos pegos de surpresa, observa que os discípulos não pediram para entrar na embarcação. Você vai ler no Evangelho, segundo escreveu Lucas, segundo escreveu Mateus, e vai estar destacando a mesma coisa. O que, bispo? O Senhor lhes deu uma ordem. Entrai na embarcação, atravessai para o outro lado. Eles não se ofereceram para entrar na embarcação. Eles não se apresentaram se oferecendo, mestre, mestre, nós queremos ir com o Senhor para o outro lado. Nós queremos acompanhar o Senhor. A ordem partiu de Jesus. E eles foram. A tempestade veio. Usaram de suas experiências, mas não obteram resultados positivos. E o que mais chama a nossa atenção é que Jesus estava no barco. Diga para o seu irmão, Jesus estava no barco. Agora, olha aqui para mim. Porém, Jesus estava dormindo. O que é que Jesus estava fazendo? Dormindo. O texto ainda é mais claro ainda em dizer que ele estava com uma almofada. Em outras palavras, um travesseiro. Para se sentir bem confortável, bem acomodado. E ele estava deitado na popa do barco. Aonde fica a popa do barco? A parte traseira da embarcação. Lá na ponta de trás, deitadinho sobre a popa, com uma almofada, dormindo em paz. Enquanto Jesus estava dormindo, os discípulos estavam em perseverar para conseguir controlar a situação, mas não conseguiram. Enquanto Jesus estava dormindo na embarcação, os discípulos estavam usando suas experiências, suas artimanhas, seus conhecimentos, suas forças, mas porém não obteram resultados. Assim acontece comigo e com você. As tempestades vêm, e na maioria das vezes nós tardamos de ser livres da tempestade, porque queremos sair da tempestade, porque queremos acalmar a tempestade do nosso jeito, da nossa forma, na força do nosso braço. E Jesus está deitado na embarcação e está dormindo, está só nos observando. E quando eu li este texto, ao observar este conceito que Jesus estava dormindo na popa do barco, o Senhor colocou o tema da mensagem ao meu coração, e o seguinte tema é: por que Jesus dormiu durante a tempestade? Eu vou repetir mais uma vez: por que Jesus dormiu durante a tempestade? Porque Jesus não dormiu no início da tempestade somente. Jesus dormiu durante a tempestade. Ele poderia ter ficado acordado, sim ou não? Os discípulos estavam acordados. Mas o mestre decidiu por si mesmo dormir na embarcação. Mas como pode os discípulos em perigo e Jesus estava dormindo? E o Senhor me revelou o porquê que ele dormiu durante a tempestade. Primeiro lugar, por que Jesus dormiu
ou porque Jesus dormia durante a tempestade? Primeira resposta, porque ele fez a promessa. Eu vou repetir, porque Jesus dormiu ou dormia durante a tempestade? Resposta, porque ele fez a promessa. Irmão, estou pregando na simplicidade, você fica ligado, senão você não vai receber. Pegue a reflexão da palavra. Por que, bispo? Jesus dormia durante a tempestade, porque ele fez a promessa. E qual foi a promessa? Olha aqui para mim. E qual foi a promessa? Entramos na embarcação e passamos para o outro lado. Esta foi a promessa de Jesus. Nós vamos entrar na embarcação e nós vamos chegar do outro lado. Quem disse não foi Pedro. Quem disse não foi João. Quem disse foi o próprio Jesus. E quando ele fala, está falado. E quando ele promete, ele cumpre. 2 Coríntios capítulo 1, versículo 20 diz: porque todas quantas promessas há de Deus, ou vêm de Deus, são nele o sim, e por ele o amém, para a glória de Deus por nós. O amém quer dizer assim seja. Todas as promessas que vêm de Deus, tem dele o sim. Se ele prometeu, vai ser cumprir. A Bíblia diz que de todas as promessas que Deus fez a Israel, nenhuma delas caiu por terra, todas elas se cumpriram no tempo certo. Então o Senhor fez promessa para eles. Se no momento da trajetória em que eles estavam no meio da tempestade, no meio da ventania, se eles parassem para lembrar que Deus fez promessa, eles confiariam mais no Senhor. Eu lembro que certa feita, o Senhor fez uma promessa para Pedro. E o Senhor disse assim para Pedro: Pedro, quando tu ficar velho, vão te levar para onde você não quer. Aí passa-se uns tempos, Pedro é levado à prisão por ordem de Herodes, e Herodes já tinha dado ordem, ou por determinação de Herodes, Tiago já havia sido morto por ordem de Herodes. Herodes não ia poupar a vida de Pedro, e Pedro estava na prisão, e a Bíblia diz que ele ia ser morto na manhã seguinte. Aí colocaram Pedro na prisão, escute isso aqui, com as mãos e os pés acorrentados, e um soldado à esquerda, e um soldado à sua direita, dentro da prisão. Imagine o camarada dentro da prisão, sabendo que vai morrer na manhã seguinte. Imagine que quando Pedro chega, já inquieto, e um dos soldados chega para ele e diz assim: tu já tá sabendo, Pedro? E ele diz: o quê? Que tu vai morrer amanhã cedinho. É mesmo, é. Herodes já deu ordem. Não tem escapatória para a sua vida. É o seu fim. Imagina Pedro naquele momento: meu Deus do céu, e agora? A igreja estava em oração por Pedro, intercedendo por Pedro. Mas de repente, eu imagino que Pedro se lembra. E o que que ele lembra? De que Pedro se lembra? Da promessa. Qual foi a promessa? Quando tu ficares velho, vão te levar para onde você não queres. E aí Pedro calcula: peraí, deixa eu ver minha idade, deixa eu ver minhas condições. Conclusão: não estou velho ainda. Então o que significa? Eu não vou morrer. Aí que Pedro faz? Pedro deita. E o que Pedro faz? Pedro dorme.
Como é que o indivíduo, sabendo que vai morrer na manhã seguinte, ele deita e consegue dormir? Pedro lembra da promessa. Ou seja, eu vou descansar, eu vou dormir em paz, porque se Deus me prometeu, é porque Ele vai cumprir. Ou seja, antes do dia amanhecer, Ele vai dar um jeito de me tirar de dentro desta prisão. Quando deu meia-noite, o anjo do Senhor desceu dentro da prisão. Os soldados adormeceram. As correntes se soltaram. Pedro se levanta, sonolento. E o anjo diz: Pedro, levanta. E Pedro se levanta, sonolento. Pois não, vamos, Pedro. Aí quando Pedro começa a andar, o anjo diz: Pedro, pega a capa, Pedro. Aí Pedro vai e pega a capa e coloca sobre si, e vai saindo de dentro da cela. E aí o anjo disse: Pedro, volta, Pedro. O que foi? Calça as sandálias, Pedro. Aí Pedro calça as sandálias e vai saindo. E quando ele chega do lado de fora da prisão, de força máxima, Pedro pensa consigo: será que é um sonho? Será que eu estou sonhando? Mas Pedro entendeu que era verdade, porque Pedro confiava na promessa de Deus. Deus, Pedro sabia que Deus iria cumprir conforme a sua promessa. Eu quero ser profeta de Deus para dizer para você que está no templo, para você que está em casa, que Deus foi quem fez a promessa, e se a promessa veio de Deus, pode se levantar o inferno, pode colocar teu nome na encruzilhada, pode levar a fotografia da tua família para o cemitério, pode colocar o nome da tua parentela na boca do sapo, mas não vai acontecer nada, porque a promessa de Deus vai se cumprir para a glória do santo nome do Deus da Bíblia. Quem está entendendo, adore a Ele nesta noite. O inimigo fica doidinho, irmão. Quer parar a gente de qualquer jeito. E tem demônio que quando ele não consegue nos atingir, ele tenta afligir, ele tenta afetar os nossos filhos. Mas eu quero liberar uma palavra profética aqui nessa noite, que os meus filhos, os teus filhos, os nossos filhos são herança de Deus. Sai da frente, Satanás, porque a igreja está de pé e o Deus da Bíblia garante a nossa vitória. Por que Jesus dormia durante a tempestade? Porque foi Ele que fez promessa. Ele estava tranquilo. Eu vou dormir aqui porque aconteça o que acontecer, não vai impedir da promessa se cumprir. Agora é claro que não é do nosso jeito, é do jeito do A gente tenta, a gente luta, a gente peleja. Salomão, certa feita, disse que o cavalo se prepara para a batalha, ou para o dia da batalha, mas do Senhor vem a vitória. Porque na época, as guerras, as pelejas, eram sidas com carruagens e com cavalos. Aí ele está dizendo o seguinte: você pode até preparar o cavalo, você pode ter os melhores cavalos já treinados para a guerra, você pode deixar o cavalo prontinho, você pode montar em cima do cavalo e ter as melhores lanças e as melhores espadas, porém, quem dará a vitória é o Senhor.
Em outras palavras, a gente pode ter tudo, mas se não tiver Deus, não tem. A vitória depende dele. Então, em primeiro lugar, por que Jesus dormia durante a tempestade? Porque a promessa veio dele. Foi ele que fez a promessa. Segundo lugar, por que Jesus dormia durante a tempestade? Porque ele estava no controle de tudo. De tudo. Como é que o indivíduo, com todo respeito a Jesus, o nosso Senhor, como é que você está no meio da tempestade, dentro da embarcação, e tem alguém que está dormindo, com a cabeça em cima do travesseiro, você que está fazendo força, está correndo, está lutando, está tirando água da embarcação, porque estava a ponto de afundar, e ele está dormindo, mas quem tem o controle? É ele. É ele. É ele. Tem gente que já fez de tudo, já usou todas as suas forças, já está sem força, já está se arrastando, já está quase parando e não está vendo o resultado. Eu quero ser profeta para te dizer, ele está junto contigo, ele não está longe, ele não está fora da embarcação, ele está dentro da embarcação, mas está dormindo. Aleluia. Por que Jesus dormia durante a tempestade? Porque ele estava no controle de tudo. Primeiro, ele estava no controle da embarcação. Em outras palavras, ele estava no controle do barco. Segundo, ele estava no controle do mar. Terceiro, ele está no controle do vento. Ele está no controle da tempestade. Ele está no controle da tua vida. Ele está no controle da tua casa. Ele está no controle da tua saúde. Ele está no controle da tua família. Ele está no controle do teu casamento. Ele está no controle dos teus filhos. Ele está no controle da tua história. Quem controla é ele. É ele. Abre aí, Salmo 139, meu Deus. Ele está presente aqui. O salmista fala a respeito do controle que ele tem. Porque Jesus dormia durante a tempestade? Resposta: porque ele estava no controle de tudo. Salmo 139, versículo 1. Senhor, tu me sondas e me conheces, tu conheces o meu assentar e o meu levantar, de longe entende os meus pensamentos, cerca o meu andar e o meu deitar, conhece todos os meus caminhos, sem que haja uma palavra da minha língua, eis que o Senhor tudo conheces. Tu me cercastes em volta e puseste sobre mim a tua mão. Tal ciência é para mim maravilhosíssima, tão alta que não a posso atingir. Para onde me irei do teu espírito? Ou para onde fugirei da tua face? Se subir aos céus, tu aí estás. Se fizer no céu a minha cama, eis que tu ali estás também. E se tomar as asas da alva e habitar nas extremidades do mar, controle sobre o mar, até ali a tua mão me guiará e a tua destra me sustentará. Se disser de certo que as trevas me cobriram, então a noite será luz à roda de mim. Nem ainda as trevas me escondem de ti, mas a noite resplandece como dia. As trevas e a luz são para ti
a mesma coisa, pois pusestes o teu interior e entretestes-me no ventre de minha mãe. Eu te louvarei, porque de um modo terrível e tão maravilhoso fui formado. Maravilhosas são as tuas obras, e a minha alma o sabe muito bem. Os meus ossos não te foram encobertos quando no oculto fui formado, entretecido como nas profundezas da terra. Os teus olhos viram o meu corpo ainda informe, e no teu livro todas essas coisas foram escritas, as quais iam sendo dia a dia formadas, quando nem ainda uma delas havia. E quão preciosos são para mim, ó Deus, os teus pensamentos, quão grande é a soma deles! Se o contasse, seriam em maior número do que areia. Quando acordo, ainda estou contigo. Ó Deus, tu matarás de certo o ímpio. Apartai-vos, portanto, de mim, homens de sangue, pois falam malvadamente contra ti, e os teus inimigos tomam o seu nome em vão. Então aborreço eu, ó Senhor, aqueles que te obedecem, que te aborrecem, e não me aflijo por causa dos que levantam contra ti. Aborreço-os com ódio completo, tenho-os por inimigos. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos, e vê se há em mim algum pensamento mau, e guia-me pelo caminho eterno. Sabe o que o texto está dizendo? Ele sabe, ele conhece os nossos pensamentos, ele esquadrinha e sabe do nosso coração, ele sabe o nosso deitar e o nosso levantar. Antes que saia uma palavra da nossa boca, ele já sabe o que nós vamos falar. Aí tem gente que ainda está dizendo: cadê Deus que não está vendo este sofrimento? Cadê Deus que não está vendo esta prova? Cadê Deus que não está vendo eu nesta aflição? Ele não somente está vendo, mas está escutando. Ele não somente está vendo, está escutando, mas está deitado na popa do teu barco, dormindo e dizendo: lembra-te que eu fui quem fiz a promessa, e a promessa não perdeu a validade. A promessa vai se cumprir. A promessa vai se cumprir. A promessa vai se cumprir. Não esqueças tu que eu estou no controle de todas as coisas. Estou no controle da tua saúde, estou no controle dos teus filhos, estou no controle da tua casa, estou no controle da tua entrada, da tua saída, estou no controle dos teus projetos, estou no controle dos teus sonhos. Eu governo a tua esquerda, eu governo a tua direita, eu conduzo avante, eu abro o caminho para você passar, eu corto os laços, eu abato o gigante, eu piso na serpente para te dar a vitória, eu fecho a boca do leão, eu entro contigo na fornalha, mas nada vai acontecer contra a tua vida. Hoje eu sou Deus que trago o livramento. Oh, Rabacandalabaxandarai, tem gente que está entendendo o que o Raboni da Galileia está falando nessa noite. Começa a sentir, ele está dizendo: eu estou deitado, mas estou ouvindo, eu estou deitado, mas estou no controle, eu estou deitado, mas fiz promessa, porém hoje não é amanhã, hoje assim diz o Senhor, eu se coloco de pé dentro da tua embarcação e digo: aquieta-te mar, cala-te
advento, ouve a voz do Criador. E o vento falasse, eles diriam assim: a última vez que eu ouvi esta voz foi no dia da criação, quando ele disse: haja luz, e houve luz. Quando ele disse: haja separação da porção seca do ar. Se eles falassem, eles diriam: a última vez que eu ouvi essa voz com tanta autoridade foi quando ele disse a mim: daqui mar, daqui ondas, vocês não podem passar, porque eu imponho limite. Gente que já fez de tudo, e o Senhor está dizendo: não é na tua força, aguenta mais um pouquinho, a história não termina assim. O diabo estava fazendo festa, o diabo estava comemorando o teu fracasso, mas o Senhor está dizendo hoje: ele se levanta para colocar um ponto final nesta tempestade. Eu vou concluir, eu vou terminar. Ele está alvoroço todo, ele corre do lado: tira água, Pedro, tira água, Pedro, eu não estou aguentando mais, meus braços estão doendo de tanto, tira água, corre aqui, Pedro, segura aqui, puxa daqui, ajuda aqui. E eles estão fadigados, eles estão cansados, igualmente há muita gente que está em casa, igualmente há muita gente que está na rua, igualmente há muita gente que está no templo, está dizendo: eu estou cansado, eu não estou aguentando mais, minhas forças estão poucas. Mas ele está dizendo: eu estou no controle, eu fiz promessa, aguenta, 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 vá. Eu acho que chega num ponto, olha para cá, eu creio que chega num ponto que uns olham para os outros e dizem assim: como é que pode nós estar aqui quase perecendo, o mestre está dormindo? Pergunta para ele lá se ele não se importa com o que nós estamos passando, porque tem momentos que parece que Deus não está se importando, que a gente não vê resultado, Deus não fala conosco, Deus usa o profeta e fala com quem está à tua esquerda e quem está à tua direita, mas tu não é atingido com a profecia. É desse jeito. O profeta vai na tua direção com o dedo apontado. Quando você se arma para levantar, ele diz: dá licencinha aqui, por favor. Não é com você, não, é com ele aqui. Porque o silêncio de Deus também é resposta. Deixa eu terminar. Aí eles vão lá: mestre, não te importas, mestre, que nós pereçamos, mestre, a embarcação está afundando, mestre. Imagina, mestre, não te importa, estamos perecendo, mestre, acorda, mestre. E ele: hã? Tempestade, mestre, a embarcação está afundando, mestre, acabou, é o fim, mestre. É. Ô mar, aquieta-te, mar. Aleluia. Vento, pss. Vento, pss. Cala-te. Quando Jesus fala isso, pss, ó, imediatamente o mar se acalma
e o vento se aquieta. Eu imagino Jesus levantando e dizendo: que foi, gente? Que foi? O que aconteceu? Aí um vira para os outros e diz assim: quem é este? Rapaz, mas quem é este? Como assim? Que o vento e o mar lhe obedece. Imagina um olhando para o outro e pensando assim: eu já vi o cavalo obedecer a gente em cima dele, puxando ali no cabresto. Eu já vi o cavalo obedecer a gente sobre a carruagem, nas rédeas. Eu já vi o filho obedecer o pai. Eu já vi o sobrinho obedecer o tio. Eu já vi os netos obedecer os avós. Eu já vi o povo obedecer as suas lideranças. Mas é a primeira vez que eu vejo o mar e o vento obedecendo alguém. Quem é este? Quem é este? Bate no peito e diga: este é o meu Deus. Querido, este é o Deus que nós servimos. Jesus disse a ele: cadê a fé de vocês? A fé são poucas. Em outras palavras, exercitem as vossas fés. Em último lugar, porque Jesus estava dormindo durante a tempestade? Porque Deus queria provar os seus discípulos, testar os seus discípulos, para ver se depois da tempestade eles seriam aprovados ou reprovados, ou se durante a tempestade eles agiriam de forma certa ou de forma errada. Diga assim para o seu irmão: quando a tempestade vier, continue pelejando e não murmure. Diga assim: porque o nosso Deus, aquele que o vento e o mar lhe obedece, vai entrar em ação no tempo certo. A gente precisa entender que quando a gente confia nele, tudo que está em nossa volta pode desabar, mas a gente permanece de pé. Eu lembro-me que na década dos anos 90, eu era criança, pequeno, e deu uma chuva no Pedregal, chuva de granizo, chuva de gelo. Quem tinha naquela época uma cisterna, um poço, que não tinha tampa, missionária Terezinha, encheu de gelo assim até em cima. Fossas que não tinham tampas se encheram de gelo. Telhados quebraram. Muros caíram. Casas despencaram de alto a baixo. E na parada 13 do Pedregal, aonde hoje mora a diaconisa Alzira, morava a sua avó, uma senhorinha já de idade, serva de Deus, mulher de oração. Eu era criança e eu lembro que na hora exata daquela chuva, daquela tempestade, meu pai começou a estender as mãos para lá e orar, e dizer: Senhor, guarda o barraquinho daquela senhora. Eu não lembro o nome dela, meu pai falava o nome dela: guarda o barraquinho da irmã fulana de tal. Senhor, não permita que este gelo, que esta tempestade, afete, derrube o barraquinho. Mas era um barraquinho de madeira, pequenininho. Quando a tempestade passou, aí meu pai desceu lá e eu fui com ele na época, garotinho, fui acompanhando.
Quando a gente foi se aproximando, já foi vendo aquela bagaceira de longe. Muro caído, casa destruída, telhado espalhado para tudo quanto era lado. E a gente desceu uma ladeirinha, quando a gente subiu, e meu pai afoito para querer ver, para chegar logo no barraquinho de madeira da irmã, para ver o que, que tinha acontecido. Quando a gente se aproximou, tudo em volta estava devastado, mas o barraquinho da senhorinha estava de pé. Pai chamou pela cerca, ela veio com os olhos cheios de lágrimas e disse: pastor, eu estava em oração durante toda a chuva, olha aí pastor, caiu tudo, mas o Deus poderoso colocou a mão sobre o meu barraquinho de madeira e não deixou que ele fosse afetado. Você sabe o que é isso? É aquele que tem poder para dizer: aquieta-te vento, aquieta-te mar, ele está guardando a tua casa. Não duvide do que Deus pode fazer. Ele pode mudar a história no abrir e fechar de olhos. O que você não conseguiu fazer há anos, Ele pode fazer em apenas um segundo. Ele está dizendo nessa noite: somente crê, somente crê, somente crê no poder que este Deus tem. Se coloca de pé. Ele está no teu barco, querido. Ele não te esqueceu, Ele não te abandonou, Ele não perdeu o controle da situação, Ele está no controle. Ele está no controle ainda. Prossiga, permaneça firmado. Não se entregue, não recua. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. Veja os teus olhos, eu quero orar por você agora. Oh Deus da Bíblia, oh Pai das luzes, Tu é grande, Tu é santo, o Senhor é poderoso, digno de toda honra, digno de toda glória, digno de todo louvor, digno de toda adoração. O Senhor é santo e opera milagres, sinais de prodígios. Meu Deus, cobre os teus filhos com teu sangue, com teu poder, com a tua graça, com a tua misericórdia. Traz sobre nós o avivamento, traz sobre nós a santificação, pois sem a qual ninguém verá o Senhor. Desperta os que dormem, desperta os que estão, meu Deus, distraídos com este mundo pecaminoso. Levanta, ó Deus, os que caíram, fortalece os que estão fracos, enche os que estão vazios. Meu Deus, vá de encontro agora este homem, esta mulher que está vendo esta mensagem, está sendo alcançado por esta palavra e está a ponto de tirar a própria vida, pensando que acabou. Meu Deus, entra com provisão, toca nos corações nesta noite, corta os laços e dá vitória à tua igreja. É o que nós ministramos e profetizamos, a tua vitória para a honra e para a glória do teu santo nome, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Guarde esta palavra no teu coração, e uma vez guardando-a, coloque em prática, porque não podemos ser apenas ouvintes, mas sim praticantes da palavra do Senhor Jesus. Quantos podem dizer amém? Amém. Nós já vamos terminar.